Amigos da Rede Globo, imagens ao vivo do Yas Marina Circuit em Abu Dhabi, nos Emirados Árabes, onde iremos acompanhar em todas as suas emoções mais uma etapa da Copa Só Coco. Temos muitas novidades para vocês, pilotos novos, pilotos habilidosíssimos, que vão estrear hoje na etapa. Circuito bem desafiador, muito técnico, com curvas de alto grau de dificuldade. E vamos começar então comentando sobre esse circuito, o nosso amigo Reginaldo Leme. Bom dia amigo da Globo, bom dia Burti. Ah, é um lugar especial, né? A Mônaco, a nova Mônaco. Aliás, a ideia, desde que criaram o GP, é isso, e está se tornando isso mesmo, o glamour de Mônaco. O glamour de Mônaco, Reginaldo, você é fantástico. Vamos acompanhar o grid com novos pilotos aí, olha, Winston, Barrella, Beco, Fabrício, sou eu, Igor, André, Merick e Emerson. Eu acho que vai começar a largada, minha gente, vamos aí, carros alinhados, imagens direto, e eu tenho para acompanhar e para comentar aqui a largada, Luciano Burti, nosso amigo. É sem dúvida uma pista que você tem que largar na frente. As duas entradas de reta são curvas difíceis, onde você precisa de muito grip na frente do carro. E logicamente, andando atrás de alguém, isso fica impossível. Então, é super importante largar na frente. Super importante largar na frente. A primeira fila tem Winston de Mercedes e Barrella de McLaren. E o Winston no lado sujo, hein? Ele precisa largar na frente. Aí, partiriam para a estratégia normal, que deve ser, em termos normais mesmo, duas paradas. E começou a corrida, gente. Tá aí a largada. Winston na frente com a Mercedes, esse carro prateado, Barrella com a McLaren, é o carro laranja. Aí a visão, já do quinto lugar, Emerick com o carro preto, é a Haas, o nosso carro alvo. O Beco na frente, protegendo com a Ferrari, carro vermelho, vamos ver como é que vai ser essa disputa. Emerick por fora, tentou passar, opa! Ilegal, ultrapassagem, Emerick vai ter que devolver a posição para o Beco na Ferrari vermelha. Emerick ali por fora, tem que entregar. Não entregou muito bem, não. Estão os dois aí, roda com roda, disputando. Nessa reta oposta, olhando para o lado, aí o Beco, olha o desespero, curva para a esquerda. Passou reto, Beco. Muito esquisita essa manobra. Olha o André rodando com a Red Bull, minha gente. Reginaldo. Em princípio, certo. Pelo lado de fora, mas logo que ele viu a porta fechada, aí ele se perdeu para voltar, quer dizer que você se perde um pouco de tração, você tira o pé, aquela coisa toda enquanto está voltando, e perdeu realmente três posições. Três posições perdidas, André. Um início de corrida muito bom, está muito emocionante, ele está aí me perseguindo e rodou de novo, Beco. Que é isso? O que está acontecendo, Burt? Um carro passou ali com bastante velocidade, ou ele cometeu um erro, ou está com algum problema. Eu acho que foi um erro. Pode ter sido um erro do Beco, de acordo com o Luciano Burt. Olha aí a rodada! É a minha Williams, Beco passa! Beco herda a terceira posição agora com esse acidente com o meu carro. Emerick também rodando na mesma curva! Ele está na sexta posição. Pode ser, vai ser ultrapassado pela Toro Rosso de Camaro, é o Emerson. Emerson herda então a sexta posição. Eu continuo aí com a perseguição ao Beco. Já estamos aí na terceira volta. Olha lá, a janela dos pits vai abrir. Reginaldo. Esse é o momento da corrida em que a gente começa a analisar para tentar decifrar a estratégia das equipes. Decifrando a estratégia das equipes, Reginaldo, você é fantástico. Reginaldo, como que você consegue essas informações? Postos Ipiranga, aqui tem muito mais para você. E a corrida segue, amigos, dentro da Williams branca, que eu estou pilotando, seguindo o Beco. Difícil. Essa é uma pista bem difícil, porque você tem essa primeira parte que é bem de alta, onde o carro realmente tem que estar bem rápido. Mas a última parte do circuito é muito de baixo, então é difícil você achar o compromisso entre o acerto do carro para a curva de alta e a curva de baixo. Né? Luciano Burti, realmente é muito complicado a questão do acerto dos carros nesse circuito.
Olha o Emerick fazendo a curva mais difícil do circuito. E rodou de novo, Emerick. Vai perder a posição para o Igor. Na Alfa Romeo RIP 14 Heritage. E a câmera volta a seguir aí. Oh, esse momento aqui da perseguição ao beco para ultrapassagem. Luciano Burti, o que você faria? Olha, acho que a melhor parte seria a reta oposta, que foi aquela que a gente viu. Mas você depende muito mais do piloto da frente cometer um erro do que você tentar fazer alguma coisa. Ah, mas Luciano Burti, algo precisa ser tentado. Realmente essa perseguição está muito boa. Quanto ao beco, vamos usar de toda a habilidade. Não! Não, rodei de novo, o Beco foi embora. E o Emerick entrando, cedo demais, hein? Será que vai parar duas vezes? E esse cálculo é muito difícil, porque é um cálculo que prevê desgaste de pneu, a vantagem de se correr o maior tempo possível com menos peso, ou seja, com menos gasolina, o tempo de parada no pit stop. Então o cálculo é que se fizer tudo correndo normalmente, duas paradas significa, ao final de uma corrida inteira, 7 segundos de ganho em relação a quem faz um pit stop só. Mas isso, para isso tem que estar tudo certinho, funcionar direito, tráfego direito, trabalho da equipe direito. Isso, é claro que pode variar. Mas Reginaldo, o Barrella, os tempos dele não estão bons, hein? Não está virando por quê? Porque pode estar fazendo aí, planejando uma parada só. Essas estratégias de equipe, Reginaldo Leme, que os pilotos seguem com muita disciplina. O Beco não vai pro box, não, gente. Luciano Burti. É bem difícil. Você tenta se concentrar o máximo possível na tocada, então é difícil de olhar a placa. É difícil. Mas esse momento de chegar nos boxes é muito importante. Vocês podem ver aí o meu caso me comunicando com a equipe. O seu nível de informação para os técnicos, para os engenheiros, sempre agradou demais a equipe. Inclusive, eu informei para os engenheiros que os fiscais de pista estavam de bermuda. Vocês podem ver aí, todos de bermuda. Isso é muito relevante para o desempenho da corrida, não é verdade? Nokia, o mundo todo só fala nele. E vamos acompanhar aí o pit stop do Barrella. É a sexta volta, Barrella em segundo lugar. Uma diferença para o Winston, que está ali na frente, inclusive saindo dos boxes. A diferença de 10.9. Vai ali parando. O Blumen Group ali fazendo a troca dos pneus. Pneus médios entrando. Olha, gente, foi uma troca rápida. E o pit stop dele foi um pouquinho mais rápido que o do companheiro da equipe. Ligeiramente mais rápido. Reginaldo, até please. Porque... não tem companheiro da McLaren hoje correndo. E olha o Emerick tirando uma volta boa agora. Agora vai. Ou seja, ele pode virar rápido se precisar. É, Reginaldo, o Emerick é um piloto muito técnico. E olha o Igor errando aí, sendo perseguido por mim. O que aconteceu ali, Burti? Estranho, ali é um lugar bem de baixa. Ali, essa curva, se você erra ela, o único lugar que você pode errar é a saída. Para errar ali no meio, é porque realmente alguma coisa errada aconteceu com o carro. São realmente muitas emoções nessa parte da corrida. Aqui a perseguição ao Igor continua aí. O Igor ali com a Alfa Romeo. Vamos para a reta oposta tentar fazer ultrapassagem. Rodei de novo. Vou ficar agora aí sob pressão do Emerick, que está... olha, não sei não, hein? Acho que não vai ficar uma parada só para o Emerick não, hein? Ele está tentando apertar o ritmo e aí aguardar então uma decisão da equipe, né? Ah, sim, Reginaldo, com certeza é isso que deve estar ocorrendo. Enquanto isso, a perseguição segue do Emerick. Olha o Barrella ali também, colocando uma volta no Emerson. A câmera volta para o Emerick, vai tentar... bateu o Emerick no meu carro! Olha ali o carro rodando todo, com certeza um problema técnico. Acelerador hidráulico, algo assim. Luciano Burti, explique, por favor. Acho que é para simplificar bastante. Antigamente, vamos dizer, o acelerador funcionava através de um cabo de aço, né? Agora, com o sistema hidráulico, você consegue que o sistema inteiro seja muito mais leve, mais preciso. Você consegue uma rapidez de resposta muito mais rápida. Então, essa é a grande vantagem do sistema hidráulico. Só que o problema é, se você tem um pequeno probleminha, por menor que seja, nada funciona. Antártica deixa a festa do jeito que a gente gosta.
É a festa dos amigos da Fórmula 1 aqui acompanhando essa corrida. A perseguição ao Igor continua. O Igor sambando bastante, o carro deve estar com problema de pneu, de tração. Vamos aí para o hairpin. Olha a curva feita, eu já estou saindo um pouco mais tracionado. Talvez aí vai acontecer ultrapassagem. Estou chegando perto, pegando o vácuo. Zona de DRS, abriu o DRS. Passagem, ultrapassagem limpa no Igor. Obrigado, Igor. Muito obrigado. Ficou problema pro Emerick. Emerick já não fala mais com ninguém, desligou o rádio. Ele nem gosta que ponha quantas voltas faltam pro final, para realmente não tirar a concentração dele. É, Luciano Burti, uma corrida que precisa de muita concentração. Emerick tá com o rádio desligado. Vai abrir a 13ª volta, que é a penúltima volta, disputando posição com o Igor. Passou! Finalmente passou! O rádio dando um elogio, mas ele não vai escutar. Nova S10 Diesel, melhor desempenho da categoria. É, a corrida tá chegando pro final, gente. Barrela aí bem cuidadoso, hein? Eles dizem easy, pra ele tomar cuidado, quer dizer, então não parece ser uma ordem da equipe, sim ele que tá querendo apertar de todo jeito para disputar por posição. São as emoções desse final de corrida. Última volta, amigos, quanta emoção. Olha aí a Mercedes do Winston. Winston indo pra vitória com seu capacete do Coringão, branco e preto ali. Vai sair o hino da vitória pro Winston. Vence! Vence o Winston, Grande Prêmio de Abu Dhabi. O Barrella aí também nas últimas curvas para conseguir a sua segunda posição. De Barrella de McLaren laranja. Olha quanta emoção, Barrella é o segundo colocado nessa corrida. E o Beco vai pro pódio de Ferrari. Beco! 34 segundos depois, olha aí, olha aí, o carro não quebrou, a Williams sobreviveu, a Williams, quarto colocado pra mim, tá bom, gente. Olha, Emerick aí, quinto lugar também, cruzando a linha de chegada. Esse é o grid, olha o Igor aí com a Alfa Romeo vermelha. Que guerreiro, quase sem pneu nenhum, na sexta posição. Emerson Camargo em sétimo. Nosso amigo André em oitavo, última posição com a sua Red Bull. Acontece, minha gente, olha o pódio aí. O pódio cheio de brasileiros, vocês podem ver nas bandeiras. É, amigos, tá aí o troféu, muita alegria no pódio Winston. O curioso é que é uma das poucas corridas que não se viu a namorada dele. Que isso, Reginaldo, pô, vamos terminar a transmissão aqui em termos um pouquinho mais elegantes. O champanhe não é pra isso, o champanhe é pra comemorar a vitória, Reginaldo. Pois é isso aí, amigos, encerrando a transmissão desse grande prêmio maravilhoso de Abu Dhabi, agradecendo a sua participação nessa transmissão ao vivo. Acompanhe no nosso canal, dê o like, se inscreva, aperta sininho, faz o que você quiser aí, vai ter mais transmissão lá pra frente. Até a próxima, amigos, muito obrigado, louve você tudo a ver.